E pra fechar a nossa sexta, então? A sexta da sexta. Bora! Valendo! Gente, é muitos prêmios. Quem será a Mari Verdão? Aline Arcanjo. Interlagos. Valeu, Aline. Valeu, Aline. Um abraço pra todos os ganhadores. Obrigado, gente. Beijo pra vocês. Bom jogo pra nós. Muda de canal. Brasil, tô lá. Tchau. Tchau.